nós aterrar no aeroporto de Lisboa, pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigado por levarem até a Portugal e contar com os seus parceiros Star Alliance. Bom dia. Ladies and gentlemen, we have just landed at Lisbon Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign is turned off. Ensure you have all your hand luggage. Thank you for flying to Portugal and co-chair with Star Alliance partners. We look forward to seeing you again in the near future. Goodbye.